Estamos ao vivo, mais uma vez, pelos Ideias MDBistas. Hoje é um dia muito especial aqui para o MDB São Paulo. A gente vai entrevistar uma grande companheira, uma grande MDBista, que é a nossa René. Janaína, uma grande MDBista. Esperar o pessoal. Já chamei a Janaína. Opa, vou assinar para o pessoal aqui, ó. Nossa presidente já está entrando. Está dando um loop. Esperar um pouquinho, a conexão não está boa. Deixa eu abaixar o som. Abraço a todos que estão conosco aqui nessa live. Está com problemas. Ih, ela caiu. Espera aí, vamos tentar chamá-la de novo. Hoje é um dia muito importante para a MDB São Paulo, eu estava falando aqui. A gente vai entrevistar um dos núcleos. Ah lá, a nossa presidente! Presidente, tudo bem? Tudo bom? Arruma a tua câmera para eu te ver melhor, que eu quero te ver melhor. A gente quer te ver mais. Vamos aproximar aqui. Você está muito para baixo. Aí, mais um pouquinho, mais um pouquinho. Nós queremos mais da Janaína. Ó, eu vou te chamar de Janaína, presidente Janaína ou presidente Jana? Jana, só Jana. Não, melhorou? Tá bom. Ó, a tua conexão não tá tão boa, hein? Tá meio assim, ó. Eu tava falando pro pessoal que hoje é um dia muito especial para nós aqui do MDB São Paulo. Eu sou um progressista, assim, de carteirinha, e eu gosto muito do núcleo diversidade. É um núcleo que me chama muita atenção, é um núcleo que eu junto com o MDB Mulher, o MDB Jovem, eu tenho uma satisfação imensa, assim, de trabalhar na comunicação, de ajudar e tal. E aí, ontem eu fiz uma live com o presidente Baleia Rossi, e a gente fez com o pessoal de Araraquara. É uma cidade até que eu nasci aqui no interior de São Paulo. E aí eu falei, presidente, amanhã eu vou entrevistar a Jana, do mundo da diversidade e tal. Ele falou, Biasoli, manda um beijo pro pessoal. Ele falou assim, ah, por que você não pegou ninguém de São Paulo? Eu falei, não, porque não dá, é só dois. Aí ele falou, ah, não, então eu quero que você faça uma de Facebook. Eu falei, vou fazer mais pra frente. Vai ser super, super, super legal. Aqui é o nosso MDB Mulher de Fortaleza, mandando um abraço, falando de representatividade. Beijo. Ó, presidente, manda que é um a nossa alô. Vice-presidente. Pode falar, pode falar. Queria agradecer a oportunidade, né, de estar participando da live do MDB São Paulo aqui. A gente tem muita coisa para compartilhar. É um estado em que ele traduz muita representatividade. Então, é importante a gente estar fomentando. E ele tem até uma peculiaridade, Biasoli, que o MDB Diversidade São Paulo, ele é muito forte nos municípios. Então, não foi aquilo do Estado organizar os municípios. São os municípios que se juntaram para formalizar o Estado. Eu tenho dois estados que surgiram dessa forma, dentre eles, São Paulo. E aí, depois a gente vai estar batendo um papo bem bacana, explicando esses índices das populações vulneráveis, que são bem interessantes no Estado. Ô, Jana, eu acho assim, o núcleo foi criado logo depois da presidência do nosso presidente Baleia Rossi. Conta para... Vamos contar do início? Como é que foi a formação desse núcleo? Depois a gente vai falar dos trabalhos, vamos falar da sociedade civil e etc. Mas como que é a formação desse núcleo? Como é que foi a formação? Bom, nós já tínhamos um grupo, né? A gente tem um coletivo que se chama Coletivo Diversidade Presente. Ele nasceu no estado do Pará e do Ceará. E dentro desse coletivo a gente já trabalhava as populações vulneráveis. A maioria dessas pessoas que compõem o coletivo são do MDB, né? São da base do MDB. E nós começamos a sentir a necessidade de discutir políticas públicas para essas populações vulneráveis dentro do partido. Então, a gente foi até Brasília, mas foi assim, Biasoli, foi uma coisa meio na cara e na coragem, tá? Não foi nada muito planejado, porque não dava tempo. Estava acontecendo a convenção em que elegeu o nosso presidente e disse, gente, vamos lá. Eu não tinha tido ainda a oportunidade de conhecer o presidente Baleia.
A gente enfrentou aqui do Pará 3 dias de ônibus, 2 dias e meio, quase 3 dias, e fomos para Brasília, né? Desceu o pessoal do Ceará, Pernambuco, Bahia, Rio de Janeiro. E a gente marcou, gente, vamos lá, vamos conversar com o presidente, explicar que já é uma base ampla. A gente já tinha nessa época aí umas 300 pessoas dentro do grupo. E quem sabe, ele é jovem, talvez engaje, entenda que sem diversidade a gente não consegue falar em democracia. E na cara e na coragem chegamos lá com ele, uma multidão em torno dele. Presidente, a gente sente a necessidade da criação do núcleo. Ele olhou bem dentro dos nossos olhos e disse: vamos criar. Naquele momento a gente ficou assim: será, né? Se empenhamos em escrever o projeto com aquela expectativa louca, todo mundo da base bem empolgado, mas ainda sem saber se isso seria possível. Aí fizeram uma pesquisa, um pouco antes da convenção de núcleos, se a base entendia que existia a necessidade de trabalhar as populações vulneráveis, de trabalhar as pautas da diversidade. E, para nossa surpresa, essa pesquisa retornou com 70% de aprovação. E aí o Bruno me liga, que é o nosso coordenador, queria mandar um grande beijo, ele é um incentivador, um paizão mesmo do núcleo. Entrou em contato e disse: ó, o presidente está pedindo para vocês estarem na convenção de núcleos. Aí, nessa hora, ficou todo mundo extremamente feliz, empolgado, sabendo já do desafio e da responsabilidade que viria pela frente. E nasceu, Pô, que né, durante a convenção de sensacional. núcleos. Foi uma história Pô, linda. tô com baleia há anos, mais de uma década com baleia, e isso daí é muito a cara do Baleia Rossi. Posso dizer assim, de cátedra, que é muito a cara dele. O Baleia já me falou não, mas ele nunca me falou sim, depois falou não na sequência. O Baleia, quando ele fala um sim, se ele falar talvez, é porque ele vai lutar por alguma coisa que ele não tem certeza ainda que vai dar certo. Mas se ele te falar sim, pelo menos para mim, nesses mais de 10 anos que eu tô com ele, Sim. presidente Baleia nunca me falou um sim ou um não na sequência. Esse é um perfil dele, um perfil maravilhoso, e eu acho que isso deu um cimento na política, porque a política vive também da confiança, né? A militância precisa ter confiança nos seus dirigentes para seguir em frente. Ô, Jana, me fala o seguinte: qual que é o segredo que a gente tem que ter dentro de um partido do tamanho e da história do movimento democrático brasileiro, para que a gente, eu sou um hétero cis, né? Se eu estiver errando nas falas, né? Assim, sou um Não, hétero, tá né? certinho. Básico e Você é tal. um Eu sou. homem cis hétero. É É um homem cis homem hétero. cis hétero. É homem cis hétero. Sim. Mas ao mesmo tempo, eu tenho uma empatia. E eu entendo essa questão que você falou: não existe democracia sem inclusão, sem diversidade. A criação dos meus filhos é feita nesse sentido. E eu queria falar com você sobre preconceito estrutural. A gente até trocou uma ideia sobre isso. Havia uma questão, por exemplo, na questão do racismo. Vamos falar de preconceitos em gerais para a gente chegar aí na questão da diversidade. A questão do racismo nos Estados Unidos, havia uma guerra que eles não entendiam, que existia o negro cordial, que era o costureiro, o garçom, e esse negro fazia amizade com as pessoas de elite, e tinha ali, né? Inclusive tem um poema um poema que fala: entra Rosa, você não precisa pedir licença. Irene, entra Irene, você não precisa pedir licença, que é do Bandeira. Então, existe a figura do negro cordial e a figura do negro que foi para frente para buscar os seus direitos e tal, foi contra o preconceito, até naquela questão de sentar em lugares diferentes no ônibus nos Estados Unidos, aquela passeata que foi naquela ponte famosa, Martin Luther King, Malcolm X e etc, etc. Vou ligar já no movimento aí do diversidade. Existe na sociedade, eu vejo, um preconceito estrutural. A televisão, principalmente, levava muito os trans na TV de maneira jocosa. Existia piadistas, comediantes que faziam a bichinha, né, usando o homossexual como o homoafetivo. Desculpe se eu errar os termos aqui, o pessoal me perdoe. De maneira pejorativa.
E você sabe que uma vez eu estava fazendo uma entrevista com um grande historiador chamado Valmir Souza, de Ribeirão Preto. Ele é um gênio. Num debate com vocês, ia acrescentar muito. Ele entende muito sobre a questão homoafetiva e da questão da mulher. Ele tem uma questão de história, ele tem um lastro, é maravilhoso. Mas voltando ao Valmir, eu estava entrevistando e eu falei assim: professor, mas você, olha a invertida que eu levei. Eu quero falar como eu também cuidei do meu preconceito estrutural. Porque eu tenho 45 anos. Eu não tenho essa versão que eu tenho hoje progressista. Eu nunca fui preconceituoso. Mas eu já carreguei de forma culposa, não dolosa, um preconceito estrutural. E as pessoas também carregam. Eu vou chegar no MDB. Eu estou dando essa volta porque depois eu quero deixar só você falando. Eu falei, professor, mas essas passeatas gays aí, você não acha que não colaboram em nada? Porque, veja bem, não é mais legal ver o homossexual que é médico, que é advogado, ver ele na sociedade? Ele falou, Biasoli, deixa as pessoas serem felizes. Se a pessoa quiser ir na passeata gay, ela vai na passeata gay. Se ela quiser ser médica, ela vai ser médica. O importante é que a gente não tome conta da vida das pessoas. Esse dia foi tão importante para mim, essa invertida que eu levei, eu falei, nossa, o senhor está correto de razão. Porque a gente quer limitar os locais que as pessoas podem ou não ir, podem ou não estar. E aí também tem a questão, é estrutural, da gente tratar o homoafetivo como uma questão só sexual. Eu estava num debate agora recentemente com um apresentador de TV, só que era pela internet, e ele falou assim, ah, eu não ligo se tem dois homens se pegando, se eles querem se dar um para o outro. Aí eu dei uma invertida nisso. Falei, olha, essa questão é preconceituosa, porque a questão de um homem ou uma mulher gostar de uma mulher ou um homem gostar de um outro homem é uma questão de amor, de afeto, de dedicação. Você não pode reduzir as pessoas a só uma coisa. As pessoas têm uma relação, têm uma história junto. Da mesma forma que você tem com a sua esposa, não há diferença alguma dele ter com o seu parceiro. Eu pude dar essa invertida porque eu tinha levado uma invertida no passado. Como a gente leva essa mensagem de empatia e de liberdade para todos? Aproveitar para mandar um beijo, doutora Zilmara, está acompanhando a gente aqui, sabe muito da pauta, depois a gente vai mãe, mandar mãe do um Bruninho. Mãe do mãe do Bruno, Bruninho. mãe do Bruno. É. Mas então, desculpa me ter me alongado para essa introdução, mas eu queria falar um pouco sobre mim, porque eu estou muito, como cientista social, muito, muito envolvido nessa questão do preconceito estrutural, tanto com a mulher, tanto com o negro, tanto em todas as questões de diversidade, como a gente leva essa palavra, primeiro, para dentro do partido, tá? Eu acho que a criação do núcleo já é fortalecer muito essa mensagem, e como a gente leva isso para a sociedade civil. Vamos lá. A gente tem dois momentos aí, bem interessante que você fazendo esse recorte, a gente consegue encaixar na pergunta. O preconceito estrutural também é histórico, tá? Independente de qual população vulnerável aqui a gente estiver citando. A gente vai falar um pouquinho mais da LGBTI, que eu acho que é essa que foi a entonação da sua pergunta, mas ele é histórico. Você tem lá, vou dar o um exemplo que você utilizou da questão racial, do negro. A gente já teve, desde a abolição, a gente já vem ali com o resgate, a necessidade de fazer esse resgate histórico de inclusão. Na questão LGBTI, é a mesma coisa. O preconceito, ele começou lá atrás. Ele se reflete na atualidade, excluindo essas pessoas hoje da escola, porque através do preconceito ela não consegue, muitas vezes, ter acesso ao ensino, graduar, aperfeiçoar e entrar no mercado de trabalho. A gente tem hoje o Brasil, é o país mais LGBTfóbico do mundo, né? Em casos principalmente de violação de direitos e violência mesmo. Por que isso? Por que que isso acontece? Justamente porque esse resgate histórico, através de políticas que possam igualar e fazer valer a Constituição, não são aplicados. A gente teve a aprovação agora da lei da LGBTfobia, entretanto, ainda se iguala a crime de racismo. É um avanço muito grande? Sim. Mas eu tenho as peculiaridades que eu preciso trabalhar elas. Porque quando essa pessoa ela não frequenta a escola, devido ao preconceito, ela é afastada do seu seio familiar,
ela vai para a rua, porque às vezes ela não tem condição de se manter, ela não pode estudar, qual é o fim? Como ela vai se estruturar dentro da sociedade? Qual é a oportunidade que ela está tendo de se inserir? Então, a gente precisa, sim, falar de resgate histórico, a gente precisa falar de políticas específicas de inclusão. A gente tem hoje o Estatuto da Pessoa com Deficiência. Perfeito, um grande avanço. Pena que não é tão bem aplicado. A gente não vê todas as empresas aplicando o estatuto, fazendo a reserva de vagas. E o mesmo acontece com o segmento LGBTI. É, inclusive, só para deixar claro, a gente teve a Comissão de Diversidade, creio que tenha sido 2016 ou 18, não vou dar certinho a data aqui que eu posso me equivocar, em que ela construiu, né, o Estatuto de Diversidade para que ele fosse aprovado, projeto de lei, enviou, e foi uma deputada na época do MDB que encabeçou isso. Mas até hoje esse projeto de lei está parado. Foi a Marta Suplicy, né? Ela estava no MDB, fez o engajamento, fez a costura. Gente, a gente está em 2020, uma discussão que é histórica, num país que mais mata LGBTI no mundo. Como a gente não vai falar de política de inclusão? Eu não consigo hoje, Biasoli. E o Núcleo da Diversidade, ele tem essa ânsia de estar construindo junto à nossa bancada e está promovendo projetos de lei, porque a gente não consegue entender que a gente vai chegar na democracia, democracia de fato se a gente não falar de inclusão. Né? Então, o preconceito estrutural ele é entrelaçado na falta de políticas públicas, que a gente precisa realmente ultrapassar isso, colocar esse passo à frente. É, a gente tem 2 meses, a gente quebra um tabu também muito grande. As minorias, como eram chamadas, populações vulneráveis, equivocadamente, se a gente for olhar os percentuais dessas populações, elas são uma grande maioria, é uma grande parte da sociedade, né? Só são defendidos por partidos de esquerda. A gente não fala isso sobre a luz da democracia. A gente fala isso como uma pauta da esquerda. Então, o E você vê MDB, que ele estranho, mas é uma confusão, encabeça. né? Porque assim. Desculpa, pode falar. O MDB, ele encabeça esse discurso dizendo que não, é inerente, é justo, é democrático. E aí a gente vem com esse desafio. É, o presidente Baleia, ele tem esse perfil jovem, né, que você colocou na pergunta anterior, e eu faço essa linkagem. Hoje a gente tem abertura para propor esses projetos para a nossa bancada, mas como a gente é muito recente, a gente vem para umas eleições aí, deve estar lançando 100 candidatos, isso a gente deve estar falando mais lá na frente. Então, está tudo muito em cima. São muitos projetos para desenvolver ao mesmo tempo, mesmo hoje o Núcleo tendo já mais de 1.000 pessoas filiadas por todo o Brasil. É, mas a gente sabe que é uma prioridade, sim, estar colocando esses projetos para que a gente possa desenvolver as políticas públicas e incluir essas populações. Tá, eu fico muito feliz desse debate estar acontecendo dentro do movimento democrático brasileiro. Você falou sobre o resgate do preconceito e da diferença, por exemplo, do negro. Eu fiz uma vez um debate muito grande num programa de televisão que eu tinha, e eu peguei um historiador da causa negra, e ele me diz assim, me disse que logo depois que teve a abolição, foram criadas leis que segregassem o negro. Por exemplo, profissões na época, como cocheiro, que ganhava um pouquinho a mais, ele não podia participar dessa. Não podia ser um balconista, por exemplo. Ele estava entregue aos serviços muito, muito, muito braçais. O pessoal deve estar olhando o que eu estou olhando meio de lado, assim, porque eu estou com uma espinha aqui, viu, gente? Enorme, eu voltei a ser menino. Então, por isso que eu estou olhando de lado, assim, tá? Estou parecendo meio roupone. E foram criadas essas leis e etc. Você sabe que uma vez, vou contar um caso meu, eu atendia um vereador e fazia parte de comunicação dele, né? Eu não era assessor direto, mas como eu faço algumas consultorias, eu estava atendendo esse vereador. Ele me pediu para contratar um estagiário de jornalismo. E eu lembro que o menino tinha umas qualificações, e isso daí me tocou muito, sabe?
E esse vereador nunca tinha sido preconceituoso, nunca, não é um preconceituoso, mas vamos falar sobre o preconceito estrutural. O menino foi fazer, era um menino, falo menino porque era um jornalista muito novo, assim, sabe, 20 e poucos anos e tal. Ele foi fazer a entrevista e saiu. E eu entrei na sala, pouco tempo depois, gente, junto com o chefe de gabinete dele. Falei, e aí, vocês gostaram do estagiário? O menino é bom, né? Eu gostei das referências, tinha falado com ele. Falei, mas não vai dar, né, Biasoli? Não, por quê? Menino é meio afeminado. Então, eu falei, mas eu não sabia que vocês têm esse tipo de preconceito. Ele falou, não, não é pela gente. É quem entra aqui vai meio que olhar torto, não é um negócio meio legal, tal, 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 tal. Essas coisas gritam no meu coração, porque eu vejo o preconceito estrutural na sociedade. É lógico que a gente tem aquele preconceito que é muito velado. Igual você falou que a gente é um país homofóbico, é o país que mais mata LGBTs no mundo. No estado de São Paulo, se eu não me engano, eu acho que é uma pessoa violentada por hora. Negócio assim, é uma coisa absurda. Isso me causa muita dor e tal. Mas esse preconceito estrutural, muito nessa base, a criação de um núcleo dentro de um partido tão forte, e aí eu não estou fazendo uma pergunta, eu estou te parabenizando, parabenizando a todos que fazem parte do movimento. Eu acho que a criação de um núcleo dentro de um partido tão forte como o Movimento Democrático Brasileiro e a ocupação de espaço público, ou seja, ganhar, participar das eleições, poder deixar a sua voz, poder deixar o seu grito, poder dizer, olha, estamos presentes. Marcar, porque eu sempre digo, até nas minhas palestras, porque política é igual água que entra numa sala. Não fica um canto sem ser preenchido. A água, ela sempre toma conta. Então, quando a gente deixa o vácuo, deixa o espaço, ele vai ser ocupado por outro. E é importante para quem está nos assistindo, e vai assistir também pelo Facebook, do MDB São Paulo, que depois eu vou retirar esse vídeo e jogar lá. É importante para todos vocês que fazem parte do MDB Diversidade saber o seguinte, ocupem demais o seu espaço. Eu vi um negócio muito interessante que tem a ver com a Fundação Luiz Guimarães, que é meio que uma obrigatoriedade. Eu queria falar sobre liberalismo, sobre a questão de direita no mundo e a confusão que há na direita brasileira, que tem a relação muito grande com a religião, mas vamos mudar de assunto para falar do movimento democrático brasileiro. Vocês fizeram, parece que uma junção com a fundação e todo mundo do núcleo tem que participar dos cursos. Me explica um pouquinho como é que foi essa atitude. Tá, eu vou explicar desde um pouquinho antes da parceria com a Fundação Ulisses Guimarães. Lembra aquilo que eu coloquei para você lá na outra pergunta, que essas pessoas às vezes não têm acesso à escola devido ao preconceito e elas não conseguem estar entrando no mercado de trabalho. E foi uma preocupação muito grande que surgiu, né, em relação ao grupo. Nós queremos candidatos, sim, representativos, que é uma prioridade ser representativo, que são condições inerentes, né? Mas a gente também precisa de candidatos muito técnicos, que saibam desenvolver com eficiência o trabalho. Porque você imagina, eu vou falar aqui como é utilizado as falas de preconceito mesmo. Se você errar, você que é um homem hétero, cis, o Biasoli errou, né? Mas se for um LGBT que errar, é o gay que errou, é o travesti que errou, é o transexual que O pessoal errou. fala assim, não tô falando, olha lá, ó, eu sempre digo, mais ou menos assim, né? Então, a gente quer realmente que seja um núcleo bastante eficiente neste sentido, que ele seja representativo, ele seja técnico e ele seja competente, para que a gente possa também dar resposta para a sociedade. Né? Então, um pouquinho antes a gente fez uma conversa com uma coordenadora de uma universidade. Eu não sei se tem problema falar na live o nome da universidade, Fique à que vontade. ela sale, e pedimos para que ela estivesse abrindo uma turma de gestão pública para a diversidade, que era um sonho de muita gente que já estava dentro do núcleo. Nossa, a gente não tinha noção o quanto isso ia dar certo. Né? A gente conseguiu os descontos, eles foram trabalhar essa política de inclusão muito bacana com o núcleo, e aí a gente conseguiu fechar a turma. Então, dali, a gente percebeu que a base também fazia questão de se qualificar.
que não era só um pensamento teórico de eu entregar um candidato bom, eficiente, competente, mas a base também buscava. A base é esse trans que não quer trabalhar com a prostituição, que ele não vê que a carreira dele é só dentro de um salão, que um PCD não entende por que que ele tem que enfrentar todas essas barreiras com uma acessibilidade que é o direito dele. Né? Ou quando eu tenho um indígena que não consegue o espaço, ou pelo próprio preconceito, ou por talvez a falta de inclusão, da gente não trabalhar a linguagem de uma maneira mais correta com ele. Então, são diversos fatores que motivaram a gente a dizer, gente, a gente tem uma instituição maravilhosa, porque a FUG é uma das maiores instituições do Brasil. Me arrisco até a dizer que talvez seja a melhor. Né? Então, a gente precisa, já que a base quer e a gente tem, por que não tentar essa parceria? E, para nossa surpresa, a FUG abriu imensamente o espaço e disse, não, inclusive vamos construir juntos. Vamos renovar algumas pautas da fundação para incluir essa demanda que vocês estão trazendo, que não é atual, mas não estava sendo discutida. E aí a gente fechou essa parceria. A gente não tem reivindicações dentro do núcleo hoje. Eu costumo dizer que a diversidade, ela consegue andar. A gente sabe que é um partido plural, o núcleo também é plural, obviamente, mas a gente consegue caminhar numa direção porque está todo mundo querendo a mesma coisa. É o mesmo objetivo, né? Então, ninguém entendeu isso como uma obrigatoriedade, uma coisa a mais que fosse, protelar. Não, todo mundo entendeu que é uma oportunidade, sim, de se qualificar e de se tornar mais eficiente e servir da melhor maneira possível à sociedade. Não, eu acho que isso aí deveria passar para os outros núcleos também. Eu acho uma iniciativa sensacional. E, aliás, eu queria me convidar. Eu dei uma palestra, só para ver se o pessoal tem paciência. A minha palestra, eu ouvi a nossa vice-presidente, a Sabrina, está aqui conosco. A minha palestra, viu, Sim. Sabrina, demora 2 horas. Ela é metade de marketing eleitoral e metade de digital. É, me coloco à disposição de vocês para a gente fazer uma reunião virtual de qualificação dos candidatos, um dia, se o pessoal tiver paciência para fazer, porque quando eu faço a palestra ao vivo, eu sapateio, eu ando, eu falo mais alto, eu brinco, o pessoal tá risado. Eu não sei se na reunião virtual, até queria mandar um abraço para o nosso presidente aqui de São Paulo, da Fundação de Guimarães, Rodrigo Arenas, é meu irmão, assim, tenho paixão por ele. Me ligou hoje 2 vezes, ele falou assim: preciso te ligar por vídeo, porque senão não mata a saudade. E aí, o Palmeiras precisa voltar, O viu, Rodrigo? pessoal já Senão está a nossa. comprando agora aqui na live, tá? É, não, mas eu vou participar. O Rodrigo estava falando para o nosso Palmeiras precisa voltar, porque a nossa saúde mental precisa voltar, viu, Rodrigo? Eu sei que ele vai assistir a gente aqui. É, mas então, presidente, me coloca à disposição de qualificar o núcleo. Um Nossa, dia a gente fazer sim, uma com grande certeza. reunião pelo Zoom. É, agora tem uma sala, até mandei para vocês um tutorial, uma sala de Facebook, mas cabe só 50 pessoas. Você falou que tem mais de 100 candidatos, né? Então, se a gente fizer uma sala pelo Zoom ou pelo Google Meet, eu estou à disposição da gente fazer essa aula aí. Eu acho que é bem legal, ela é bem didática, a pessoa anota muita coisa. Eu sempre digo, eu vou ganhar a eleição, Biasoli? Não sei, mas que a sua eleição vai ficar mais barata, mais organizada, com mais chance de vitória, com certeza. Antes da questão do coronavírus, eu devo ter feito mais ou menos umas 15 cidades para a Fundação Luiz Guimarães, e foram bem legais. Mas voltando agora, voltando não, seguindo a questão aí da nossa eleição, tenho já um mapeamento desses 100, cento e quantos candidatos? São 100 candidatos. São 100. 100 candidatos. Tem um 100. mapeamento, é Sim. quantos são candidatos a prefeito, a vereador, quantos são. A gente tem 20% de candidatos a prefeito e 80% a vereador. É, professor, eu queria só aproveitar um pouquinho para agradecer o pessoal que está aqui falando com a gente, Claro. né? Senão eles ficam magoados. É, o nosso terceiro presidente, o Rafael Miguel, a Sabrina, nossa segunda presidente, o Renato Raires, presidente lá do Ceará, maravilhoso, está fazendo um trabalho incrível, né? O Eu falei o Geisiel, nome que da está Sabrina nessa. certo? Eu não sei se eu falei o nome da Sabrina certo. Falei, né? O nome Sabrina dela certo? Veras. Falei certo. Então Sabrina tá bom. Veras. Maravilhosa ela.
o Geisiel, que é uma expectativa muito grande do núcleo. Ele vai ser candidato a prefeito no Espírito Santo, né? Numa cidade do Espírito Santo. E provavelmente o nosso primeiro prefeito da diversidade. A gente vai ter outros pré-candidatos, mas ele foi um dos primeiros, inclusive, em relação à filiação na diversidade. Então, ele é uma grande aposta nossa. E sempre está procurando os cursos. Ele já cobrou aqui seu curso, ó. E ele cobra mesmo, viu? Vai ser o maior prazer. Agora eu quero ver se vocês vão ter disposição de me ouvir 2 horas, viu? Ah, olha só, a FUG fez um curso, acho que foi o FUG Lab. Ela promoveu em alguns estados, né? E a gente estava recém-nascido ainda, bem bebê, tinha acabado de nascer. E fizeram o convite. Olha, Jana, vocês querem, hein, algumas vagas? Eu disse, ó, quantas você tem aí? Tá bom, umas 10? Eu falei, tem mais? Não. Aí, nossa, mais? Tá, não tem problema. A gente não teve nenhuma evasão. Ah, que ótimo. Todas as vagas que foram fornecidas para a diversidade foram completas. Todo mundo foi até o final do curso. Então, são Bom, pessoas já que a dei um gente vê pedaço do como meu eles curso são. quando eu falei da água. Essa é uma analogia que eu uso muito, que é o seguinte, a da água. Não existe canto da sala que a água não tome conta. Isso é muito importante para o núcleo fazer isso. Ô, Jana, a eleição em si vai ser muito importante para vocês mandarem a mensagem de vocês, né? Hoje, você tem uma ideia de quanto é a população LGBTI no Brasil ou não? Quantos por cento? A gente tem um. Tá. Vamos lá. Diferente do PCD, do indígena, de outras populações vulneráveis, quilombolas, a população LGBTI ela tem um grande problema de invisibilidade. O IBGE ainda não reconhece, então a gente conta com dados estatísticos de associações, de ONGs, relatórios de boletins de ocorrência. Mas a gente não tem ainda um estudo direcionado a essa quantificação. De A gente tem uma acordo com suposição de números. essas pesquisas e através de um cruzamento de dados, a gente acredita que hoje da população total brasileira, a gente tenha em torno de 10% são pessoas LGBTIs. Então é Ah. muita gente, né? Para você entender. Em um Não, é dado muito. relevante. Assim, quando eu digo eu tenho 10% LGBTI, são pessoas que entendem, né, que são LGBTIs, elas se autorreconhecem dessa forma. Mas se a gente for para um outro dado, vamos lá. Lembra que o Brasil é o país mais transfóbico do mundo? Né? É o Brasil mais LGBTfóbico também? Hoje, quem consome a maior parte da pornografia trans ou que é atendido através das trans em relação à prostituição, é um homem hétero cis casado. Então, vamos entender, o preconceito está indo numa mão e o consumo, né, está indo em outra. Aí é que entra essa questão do preconceito estrutural, tá, Biasoli? Não é, tem a questão histórica, mas tem muitas outras temáticas que a gente vai ter que trabalhar através de políticas públicas, porque realmente são minúcias delicadas de se tratar. Ó, tem três coisas muito importantes que eu queria tratar aqui sobre o tema. Primeiro é a união estável. Foi a união estável que fez 10 anos agora esse ano, é isso? Sim. Tá. O reconhecimento da união estável, né? Esse é um assunto que a gente podia abordar. Segundo, agora a liberação para que os LGBTIs pudessem doar sangue. É o termo, tá certo? Que saiu Sim. agora no Supremo. Na E verdade, terceiro, é só em questão ao homoafetivo masculino, os gays, né? As isso. mulheres LGBTIs, elas já tinham como doar, né? Já podia ter como doar. Aí tem a questão também da adoção. Eu sou adotado, não fui adotado por homossexuais, mas fui adotado. Eu sei a importância de uma adoção. Eu vou até confessar que ninguém rouba minha ideia, hein? Vou falar aqui um negócio. Eu estou escrevendo um livro. Lembra uma vez que teve uma discussão sobre o Estatuto da Família?
E no Estatuto da Família ficou bem assim estereotipado que era um homem, uma mulher e os filhos. Lembra essa história? Sim. É, aí eu me deu a ideia de fazer esse livro. Só que eu tô aquele cara que tem três livros na sequência travados, né? Eu terminei um agora sobre contos e crônicas que chama Texto de um Sujeito Ruim. Tem um de marketing que é o meu 5 Is do Boto que eu vou falar na palestra para vocês, que é intimidade, indicação, interesse, identificação e o imponderável. São 5 Is do voto que eu faço uma análise e tal. E tem esse que vai chamar Estatuto da Família. Porque eu li na época que existe um percentual enorme, assim, enorme, de crianças que são criadas pelo avô, por exemplo. Então eu trato nesse livro os vários tipos de família, né? Dois homens e uma criança, o tio e a avó que criam um menino. Duas mulheres, duas irmãs que criam uma é tia, outra é. Vários tipos de família. Então, é um assunto que me causa muito interesse, que é a adoção, né? Por exemplo, eu tenho um amigo, o vereador Maraca de Ribeirão Preto, ele adotou duas meninas maravilhosas. As meninas eram até um pouco mais de idade, assim, porque assim, o pessoal sempre quer adotar mais novinho, né? E é importante a gente adotar essas crianças de 10, de 11, 12 anos. E ele fez isso e ele está muito feliz com as crianças. E tinha cinco irmãos, Jana. Cinco irmãos na casa lá. E ele se apaixonou muito pelos cinco irmãos negros. Só que ele não ia dar conta, porque eram cinco, porque você não pode separar os irmãos, né? Ele falou assim, olha, eu não consigo criar cinco agora, eu não tenho condições econômicas e tal. Aí ele se apaixonou pelas duas irmãs e adotou. E um casal gay. É casal gay que fala, né? Casal homoafetivo. Pessoal, me desculpem se eu errar no termo, tá? Adotou essas crianças. Então, eu queria que você falasse assim, primeiro da conquista da união estável, depois falasse da conquista da adoção e depois dessa decisão do Supremo na questão do homem gay poder doar sangue. Sim. Você percebe que foram escalonadas essas conquistas, né? Que deveriam ser conquistas inerentes à democracia. E eu gosto muito de trabalhar com a questão da pesquisa, porque ela elucida bem o que é certo e o que é errado, à luz da questão numérica. Vamos lá. Qual é o índice que a gente tem hoje de violência de filhos de pais adotados homoafetivos? Qual é o Não índice que a tem? gente tem? A gente não Não tem. tem ideia. A gente não tem. Né? A gente não tem esses índices. Primeiro, porque quando um casal homoafetivo se predispõe a estar adotando, a fazer a adoção, é porque ele realmente quer construir uma família. Então, você não vê taxa de devolução dessa criança, dificilmente. Até hoje a gente não encontra pesquisas nesse sentido. A gente não vê índices de violência, né? E provavelmente aquelas crianças, né, naturalmente foram concebidas por um casal hétero, independente da circunstância. Mas é um casal homoafetivo que vai estar dando a oportunidade dela se inserir de volta à sociedade e realmente ter uma coisa chamada de família, que é tão importante. Em relação à conquista da união estável, depois do casamento, a gente ainda tem alguns cartórios que precisa ser utilizado a força da legislação para que eles reconheçam. Isso a gente pode entender como preconceito estrutural. Quando eu tenho um cartório que diz, não, você não vai aqui casar porque eu não quero. Você tem um preconceito estrutural, você não tem um Mas amparo isso é o legal. dono do cartório que decide, é isso? Sim, a gente tem relatos, inclusive tem processos nesse sentido, né? Que loucura. Sim. Então são conquistas que elas estão sendo escalonadas. Ah, eu consegui, agora eu posso casar, dar segurança jurídica à minha família, a construção do meu patrimônio, depois eu ter a certeza que vai ficar para o meu companheiro ou a minha companheira. Porque a lei hoje me garante isso. Mas aí você ainda passa por todo o processo do preconceito, da família,
mas já é uma grande conquista, sim, inevitável, já sanou inúmeras problemáticas. Mas você Agora, lembra aqui em do São Biasoli Paulo. falando no começo do nosso debate, quando um rapaz, que é um apresentador de TV de Ribeirão Preto, numa live comigo, que tinha mais pessoas, ele falou: Ah, se os homens querem dar um para o outro, eu não sou nada contra. Eu falei: Não, a relação homoafetiva não é só isso. Não que isso seja um problema, mas ela é maior do que isso, ela é mais do que isso. A união entre duas pessoas, é diferente. As pessoas têm amor, elas têm paixão. Se uma se perder, morreu, ela não quer deixar o outro desamparado, ela tem uma relação como você teria com a sua esposa. E ele, usando essa questão, ah, eu sou, não tenho preconceito nenhum, se eles querem estar ali, é problema dele. É essa questão que eu acho que a gente uma hora vai precisar tratar na sociedade, de que esse preconceito estrutural, e aí eu também falo das mulheres, viu? As mulheres passam muito sobre preconceito estrutural, muito. A gente, eu acho que, assim, as mulheres, eu acho que estão batendo o pé na porta e eu acho que está escancarando e tal. Eu acho que a relação da diversidade foram frestas, assim, de luz. Foram abrindo a janelinha, né? Uma escala, devagarzinho, abrindo uma janelinha. E eu acredito que daqui uns anos, se eu quero estar vivo para isso, a gente vai ter vergonha de algumas ações que a sociedade brasileira tem hoje, não é? Outro aspecto importante, Biasoli, quando você fala a mulher, agora eu acho que ela consegue avançar mais um pouquinho, que a gente também tem a necessidade do resgate histórico, a questão da igualdade racial, que a gente tem o resgate histórico aí para ser feito. A transversalização dessas pautas é de extrema importância. Muito, muito. O Bruno fala muito sobre isso. O Bruno, nosso coordenador de núcleos. Porque quando eu caminho junto com a mulher, que é uma condição inerente minha, independente também da pauta da diversidade que eu faça parte, eu carrego muitas temáticas. E eu preciso fazer meu lugar de fala nesse sentido. Preciso transversalizar. E aí, quando a mulher está ali brigando pelos direitos legítimos dela, de uma sociedade machista ainda, né? Um patriarcado obsoleto, mas quando a gente pega aqui, eu junto a mulher, eu junto o negro, eu junto o PCD, eu junto o LGBTI, e eu faço aquele volume, eu consigo inserir políticas transversais em massa. Então, hoje, a transversalização de políticas públicas é um tema que já deveria ter sido feito há muito tempo, né? Muita gente me pergunta, Jana, o conceito de diversidade, qual é a relação que ele tem com a população LGBTI? Gente, o termo diversidade à população LGBTI não é adequado. Por quê? A diversidade, ela é um guarda-chuva, ela é plural, né? Diverso. Então, o LGBTI faz parte de uma população vulnerável que compõe a diversidade. Porque eu vejo que alguns outros partidos, eles não trabalham essa transversalização. Eu não conheço nenhum outro que venha trabalhando dessa forma como o MDB, né? Agora que eles já estão, eu acho que o PSDB vem agora trazendo essas pautas de uma maneira mais interligada, como a gente fez de forma pioneira no MDB. Aí eles atribuíram o que é a diversidade? LGBTI. Mas eu tenho LGBTI idoso, eu tenho LGBTI mulher, né? Eu tenho LGBTI jovem e eu tenho LGBTI que ainda faz, que pode ser a população vulnerável da vulnerável. Então, quando a gente trabalha essa coisa segmentada, a gente perde muito, a gente perde o time, a gente perde o engajamento. Olha só, aí eu tenho que fazer um estatuto aqui LGBTI, porque é necessário. Eu faço um estatuto aqui para o PCD, mas eu não faço a transversalização dessa pauta. Eu vou criar uma lacuna aqui. Ou então eu torno redundante. Eu posso colocar uma coisa aqui que vai de encontro aqui. Elas não se encaixam. Então, trabalhar a transversalização de pautas hoje é uma prioridade, principalmente da diversidade. A gente está vindo com um projeto que a gente ainda não pode divulgar, porque ele ainda está nascendo, né? Em que a gente pretende fazer isso com maior eficácia, transversalizar essas pautas e realmente discutir esses temas
de uma maneira ampla. E a gente saber separar também. Eu estou vendo muito, Biasoli, utilizarem o termo de pessoas em vulnerabilidade. Ah, pandemia, as pessoas em vulnerabilidade. Pessoas em vulnerabilidade é diferente de populações vulneráveis. Tá? As populações vulneráveis são aquelas que antes a gente entendia como minoria. As pessoas em vulnerabilidade são pessoas com condições econômicas, socioeconômicas diversas inferiores. Então, eu posso ter o Biasoli, que é homem, hétero, cis, que está desempregado, que mora na periferia, ele é uma pessoa em vulnerabilidade, mas ele não faz parte de uma população vulnerável. Por quê? Porque a política pública, ela vai te atingir de uma maneira mais rápida. Você não trabalha com desvantagens inerentes. Mas quando eu falo de populações vulneráveis, não. Eu tenho condições inerentes e a situação atual. Então, eu preciso trabalhar a política pública de uma forma diferente. Tá? E aí, a Muito gente está medindo esse sensacional. desfoque. É importante a militância ter esse conhecimento, estar tá trabalhando essa pauta. E assim, introduzir, eu fico pensando assim, o vereador, que o candidato, que é vereador daquela cidade lá do Sergipe, daquela cidade lá do Alagoas, aquela cidade lá do Mato Grosso. E ele tem uma pauta que é trazida muito com o núcleo, né? Traz para ele aquele estofo, né, intelectual sobre um determinado assunto. Ao mesmo tempo, ele tem que saber levar essa pauta na questão local. Na questão local. Na questão da cidade. Porque tem um dos votos que é o voto da intimidade. Né? O vereador, 80% do voto do vereador, ele é baseado na intimidade. Né? A pessoa te conhece, ela conhece a Jana, ela vota no cara da esquina, vota no amigo borracheiro, vota no primo. Tal. Só que, ao mesmo tempo, você tem o voto do interesse, é o voto que a pessoa vota naquele vereador porque ele sabe que ele vai tentar melhorar o bairro, que ele vai tentar trazer aquela creche, que ele vai tentar melhorar aquelas demandas. E tem o voto da identificação. Eu estou falando meus votos dos is aqui, que é minha tese. O voto da identificação, sim, o voto da identificação pega muito na pauta. Que ele leva. Mas vocês, com certeza, vocês, o candidato do núcleo, ele quer levar essa mensagem para as outras pessoas também, que não são ali da comunidade LGBTI. Está tendo um trabalho em cima disso, de como levar essa informação teórica, intelectual do núcleo. É importante a gente ter voz, como eu falo, o pessoal fala muito assim, lugar de fala, né? Uma coisa muito importante, mas ao mesmo tempo levar para a temática local. Porque, por exemplo, tem estados que são mais preconceituosos do que outros ainda. Tem lugares que é pior que o Afeganistão, o preconceito. Como é que vocês conseguem tratar essa pauta local ou ainda não tem Sim, essa divisão? sim. Sim, só rapidinho. Tem o Luan aqui, Biasoli, de MDB e Itápolis SP. São Paulo, porque ele deve ter chego agora, né? Mas São Paulo é aquilo que eu já falei, a peculiaridade em que os municípios estão estruturando o estado. Então, o Luan pode entrar em contato com o Adriano. Adriano é o nosso presidente Sudeste. E o Bruno, que é o nosso coordenador geral, depois a gente passa para ele já, quando está bem alinhadinho, para a gente verificar a questão do município. O pessoal já está aqui. Inclusive, mandar um beijo para Adriano do Rio de Janeiro, nosso presidente Sudeste, que está fazendo um trabalho maravilhoso. A gente tem a Cíntia, né, que é uma mulher trans, maravilhosa, representativa, super competente, deve ser a nossa candidata em São Paulo também. E quando eu Não vamos falo. esquecer da nossa jogadora de vôlei. Ah, Tiffany, um beijo maravilhoso. Inclusive, logo, logo a gente vai estar fazendo uma live com ela, né? Sim. Você Tiffany de prometeu. Bauru, vai ser candidata a vereadora em Bauru. Sim. A Tiffany, ela levantou um tema maravilhoso. Inclusive, o MDB Diversidade se posicionou em relação a isso, mas a gente deixa isso para uma outra pauta, que ela é bem polêmica.
que é a questão da exclusão das mulheres trans das categorias femininas no esporte, que existe já uma tentativa de projeto de lei, o que é um absurdo, mas a gente vai tratar isso com uma minúcia, que esse tema merece muita atenção. Quando eu falo que eu estou num partido político, que o nossa maior intenção é a defesa, acima de qualquer coisa, da democracia, eu tenho um objetivo. Meu objetivo só não é uma questão de representatividade, é atender os anseios sociais. Aqui nós estamos para preparar um trabalho, para desenvolver políticas públicas e entregar para a sociedade. Para que no futuro, Biasoli, os seus filhos, a minha filha, possam desfrutar de um país mais inclusivo, né? Mais democrático. Então, sim, a gente tem projetos de envolvimento com a sociedade. Inclusive, a gente tem pessoas que dizem: olha, Jana, eu acho interessantíssimo a temática, o engajamento maravilhoso, mas no momento eu não quero me envolver com a questão partidária, eu não quero me envolver com a questão política. Mas são apoiadores do movimento e a gente faz esses projetos voltados para a sociedade. Porque, olha só, Biasoli, o projeto ele não vai ser consumido só pelos membros internos do partido. O projeto é feito para ele ser consumido pela sociedade, porque a gente tem uma evolução social, né? Então, a gente já preparou, a gente tem os nossos diretores de projetos dentro do núcleo, Rafael Vintimiglia, do Pará, o Gesiel, que é o nosso candidato a prefeito, Marco Bercó, de Goiás. E dentro dessa diretoria de projetos, a gente já tem o calendário do ano que vem. Acho que são 9 projetos para o ano que vem, para a gente estar construindo e estar entregando para a sociedade. A gente vai estar lançando também em breve, que já existia, mas vai estar lançando agora no Brasil inteiro. É o coletivo Diversidade Presente, né? Em que ele tem esse caráter já de aproximação com a sociedade. Interessante você falar nisso, que eu acho que o partido também, às vezes, ele precisa baixar um pouco os muros para receber. A sociedade, ela não está pronta do jeito que deveria estar para falar de política, principalmente devido aos últimos acontecimentos que a gente está tendo aqui no país. O país está numa crise terrível. E o MDB está indo com muita maestria tentando fazer esse equilíbrio. Mas a gente tem uma população que está recuada, que ela está esperando ver como as coisas vão se encaminhar para se posicionar. Então a gente precisa, em alguns momentos, baixar, deixar entrar, deixar conhecer, para depois a gente falar: olha, não, agora está na hora, vem para cá, que a gente já brigou muito, vem brigar com a gente, vem inserir, vem engajar. Teve esse folderzinho da Fundação Ulisses Guimarães, que a gente fez a princípio para os nossos pré-candidatos, que vieram candidatos de outros partidos, pessoas da sociedade civil interessadas. Sérgio, Jana, tem como a gente fazer o curso? Ou no Maranhão? Olha, não tem como, presidente do Maranhão. A gente queria muito fazer o curso, a gente paga, quanto custa? Então, o MDB tem muita coisa sim para entregar para a sociedade, né? E o nosso núcleo, ele está trabalhando esse perfil com uma vocação mais inclusiva. Se você não quiser fazer parte agora, tudo bem, seria muito bom. Mas bora aqui com a gente, vem conhecer. Vem ver que realmente é diferente. É, eu acho que isso aí tem tudo. Eu estou vendo aqui, ó, eu vou até citar o nome da pessoa, se eu achar aqui, Amanda. Amanda, ela fala que é a questão do empoderamento, né? É uma questão, é uma palavra muito forte hoje. A gente usa esse termo de uma maneira muito. Todo mundo fala sobre empoderamento, mas é verdade. É, conversar, ter lugar de fala. Eu acho que a própria criação do núcleo. E aí eu até falei para o presidente Baleia, falei, presidente, você sabe que daqui uns anos. Daqui 10, 20, 30 anos, quando a gente vê a evolução da sociedade, quando a sociedade estiver mais plural, quando a gente ter, oxalá, ter matado uma série de barreiras, né? Você sabe que o seu nome vai ficar para a história, né? É importante ter esses movimentos de quebra de paradigma, porque é lógico que só isso não basta. Eu estou fazendo aqui um depoimento que eu já fiz, não quero ser prolixo, mas eu acho que só a criação do núcleo já é uma sinalização para a sociedade que, ó,
Nós existimos, nós queremos falar, nós temos direitos, nós temos o nosso lugar na sociedade, queremos fazer parte. Me interessam os problemas do bairro, me interessam os problemas da cidade, me interessam os problemas também da comunidade LGBT, me interessa a democracia, me interessa a liberdade. Eu queria fazer esse depoimento, porque eu falei isso com o presidente Palhares. Falei, presidente, esse momento é um momento histórico. Eu estou numa felicidade danada com isso. Você sabe que quando eu falei que eu ia te entrevistar, eu até brinquei com o meu menino ontem. Meu menino, ele é muito progressista, ele também é hétero, cis, mas ele é muito progressista, é um gato maravilhoso e assim, um cara. Eu não sei se ele vai ser psicólogo, o que ele vai ser, porque ele é um cara que ouve, que debate, muito livre de preconceito, não tem preconceito algum. Aí eu falei para ele assim, filho, eu não tenho nem roupa para fazer essa live, viu? Não tem nem roupa adequada para ir lá. Como assim? Aquele tempo que o pessoal falou, não tem nem roupa para chegar lá. Mas é isso, ó. A gente tem 4 minutos para terminar essa live. E você sabe que eu faço uma live com o deputado Jorge Caruso, um cara muito querido, é o secretário-geral do partido do MDB. E eu falo assim, Caruso, você sabe que a gente tem um momento Maguila. Você é mais novinha do que eu, mas o Brasil teve um boxeador, o Maguila. E quando ele ia nas entrevistas dele no final, era um símbolo nacional do boxe, assim. Ele mandava um abraço pro João do Açougue. Ele começava a mandar abraço para todo mundo, né? Aí eu falo pro Caruso que é o nosso momento Maguila. Agradecer as pessoas e tal. Tem esses 4 minutos. Fale o que você quer falar. Manda um abraço para quem você acha que merece. Eu sei que vai ficar faltando muita gente, mas eu queria te dizer o seguinte. Vamos falar mais. O MDB São Paulo está aberto ao núcleo. O MDB São Paulo está... Ele não está de portas abertas para o núcleo, ele está de portas escancaradas para o núcleo, para poder falar, para poder expor, para fazer a publicidade de tudo que vocês quiserem. E fica o nosso compromisso de marcar a nossa reunião virtual de aula, mas o pessoal já tem que entrar, tem que pôr assim, ó, tem que aguentar o Biasoli 2 horas. Ah, não se preocupe, que aguenta. A diversidade é guerreira. Primeiro, Biasoli, eu queria, assim, eu nunca tive a oportunidade de agradecer de uma maneira mais ampla ao nosso presidente, Baleia Rossi. O que ele fez realmente é histórico, nos enche de esperança de realmente construir um país melhor. Eu costumo dizer que eu nunca senti dentro do MDB, o preconceito desde que eu tive acesso ao presidente Baleia. Sabe por quê? Porque ele não deixa isso acontecer. Porque ele é um cara espetacular, com uma visão futurística, e a gente sabe que se fosse num outro momento, com certeza nós nem estaríamos aqui construindo. Que ele foi muito aguerrido, então a gente tem uma gratidão imensa. E agradecer a todos os presidentes estaduais, um a um, porque assim, Biasoli, eu estou presidente. Eu estou presidente só para falar por eles, pela confiança que me foi fornecida em falar por eles. Mas a construção é dos nossos presidentes estaduais, dos nossos presidentes municipais, da nossa base, ao Rafael, à Sabrina. São dois incansáveis. A gente não soube ainda o que é dormir direito desde que o núcleo nasceu, tá? A gente não teve assim um dia, olha, hoje a gente dormiu e não falou de diversidade, não falou de projetos. Do tão empolgado e do tanto que a gente acha que ainda tem para construir. Agradecer a você pela oportunidade, que desde o início vem incentivando a gente, o nosso coordenador geral, Bruno, e dizer que estamos aqui para somar. Eu tenho certeza que a gente ainda vai fazer muitas coisas incríveis por aqueles que mais precisam. Obrigado mais uma vez. Ó, e também estou te devendo um filtro de Instagram, de Store. Vou fazer um filtro com Sim! diversidade. E eu vou Tá bom? comprar. Tá bom. Grande beijo. Um beijo, Valeu. gente.